Pessoal, tudo bem? Rapidamente, em poucos segundos, vamos discutir aí a questão do preço dos combustíveis. O preço do combustível está subindo, o preço dos alimentos está subindo. Liguei para minha mãe ontem, ela ficou falando: "Nossa, você não sabe quanto que está o preço do café ou o quilo de não sei o que lá, subiu muito." É, está subindo, mas não é só no Brasil. A gente está tendo uma pressão internacional forte em cima de preços de várias commodities, né? E muito disso tem a ver. Então, já tinha essa pressão acontecendo antes da guerra e estava relacionada aí com as dificuldades, as rupturas que aconteceram nas cadeias produtivas por causa do Covid. E agora a coisa certamente piorou por causa da guerra, da invasão da Rússia na Ucrânia. Primeiro porque assim, Rússia e Ucrânia são enormes produtores de grãos e são enormes, e a Rússia é um enorme ofertante de energia, né? Petróleo, gás natural. Isso tudo coloca uma pressão tremenda em cima de preços de combustíveis. Não tem muito o que fazer em relação a isso. Aconteceu uma coisa péssima no mundo, que foi Covid e depois guerra, e isso daí tornou todo mundo mais pobre. O que esses preços mais altos estão refletindo é tem uma escassez desses bens, uma escassez de oferta, e infelizmente está todo mundo mais pobre, né? É uma coisa conjuntural, é uma coisa que ao longo de trimestres ela meio que se esvai. Só que nesse momento estamos todo mundo mais pobre porque recebemos dois choques na cabeça aí, inesperados, uma pandemia e uma guerra. Então não tem solução mágica para isso. Não tem, vamos controlar o preço da gasolina no posto. Não. Tem que deixar o preço dar o sinal, né, de que esses bens e produtos estão mais escassos e que está todo mundo mais pobre por causa disso. E a vida é dura às vezes. O que você vai fazer com esses R$ 5 aí? Comprar alimento. É isso aí. Mais dura, na verdade, lá para esses caras na Ucrânia, né? Um abraço para todos. Tchau.